Cerca de 40 líderes mundiais participaram nesta quinta-feira da Cúpula do Clima, convocada pelo presidente dos Estados Unidos, Joe Biden. O objetivo da reunião era discutir a urgência e os benefícios econômicos de um olhar mais cuidadoso com as questões ambientais, antecipando a Conferência COP26 da ONU, que será realizada em novembro. O anfitrião americano destacou que as mudanças climáticas são inegáveis e que os custos de não agir crescem cada vez mais. Ele também afirmou que os Estados Unidos, responsáveis por 15% das emissões de gases do efeito estufa no mundo, se comprometem a reduzi-las pela metade até 2030, além de alcançar a neutralidade de carbono até 2050 quem também se comprometeu a buscar a neutralidade climática até o meio do século foi o presidente Jair bolsonaro que nossa neutralidade climática seja alcançada até 2050 antecipando em dez anos a sinalização anterior bolsonaro também prometeu combater o desmatamento e enfatizou a matriz energética brasileira no presente respondemos por menos de 3% das emissões globais anuais. Contamos com uma das matrizes energéticas mais limpas. O presidente chinês Xi Jinping pediu pela unidade internacional na luta contra as mudanças climáticas, mas ponderou que as dificuldades dos países em desenvolvimento devem ser levadas em conta e cobrou uma ação mais firme dos países ricos. Já o presidente da França, Emmanuel Macron, disse que os compromissos do Acordo de Paris precisam ser postos em prática o mais rápido possível e elogiou o anúncio de Biden. Macron também exortou a uma transformação no sistema financeiro global para que apoie projetos sustentáveis e ponha o dinheiro a serviço do planeta. Quem pegou carona na questão foi o presidente argentino Alberto Fernandes, que também criticou as agências de classificação de risco, que em sua visão obriga os países pobres a se endividarem muito para conseguirem financiamento. Por fim, o Papa Francisco, que dedica parte de seu pontificado à questão ambiental, disse que a mobilização diante da pandemia provou que a humanidade pode fazer grandes coisas, pediu para que os líderes atuem com valentia e justiça. E citou um ditado para ilustrar a gravidade da crise: Deus perdoa sempre, os homens perdoam às vezes, mas a natureza jamais.